Os acidentes que aumentam nesse período de férias, em que há mais veículos circulando pelas rodovias, são um agravante para a baixa no estoque de sangue na Hemorrede, que, aliás, está em situação de alerta. As bolsas utilizadas para transfusões urgentes de vítimas de desastres no trânsito acabam faltando para outros pacientes. No caso do pequeno Jonas, por exemplo, durante o feriado, por causa da falta no estoque, ele precisou receber plaquetas que não eram do mesmo tipo sanguíneo dele. Resultado, o menino que luta contra a leucemia está tendo complicações. O sangue de apenas uma doação pode salvar até 4 vidas, porque se divide em hemocomponentes. As plaquetas fazem parte desse fracionamento e são agora a maior preocupação da Hemorrede, pelo estoque praticamente zerado. Mato Grosso do Sul vive hoje a maior crise na doação de plaquetas dos últimos 7 anos. A redução que já era esperada para este período, dessa vez assustou e faz com que todos os centros de coleta do estado se mobilizem numa campanha contra o tempo. É muito preocupante, assim, nós estamos em estado crítico em relação às doações de sangue no caso de plaquetas. Essa quantidade é muito pequena para atender toda a demanda necessária dos hospitais. Em dias normais, nós temos todas as estantes cheias, em torno de 90 plaquetas distribuídas, principalmente nos tipos O positivo e A positivo, que a demanda é maior. Nas prateleiras que armazenam o material biológico, poucas bolsas de sangue de apenas um tipo sanguíneo. Produto perecível que se perde em 5 dias. E essas doações de sangue já têm destino certo. É o Centro de Oncologia do Hospital Regional de Campo Grande. Serão encaminhadas a pacientes que sofrem de leucemia e que chegam a receber por dia até 10 bolsas de plaquetas durante o tratamento de quimioterapia. O quimioterápico, ele atua tanto nas células doentes, também como as células que estão em divisão celular. No caso, as células sanguíneas que estão constantemente em divisão. E aí essas células são destruídas. Então, demora em torno de 15 até 21 dias para o paciente voltar a produzir as células normais do sangue. E nesse período ele precisa receber a transfusão sanguínea, tanto de plaquetas ou concentrado de hemácias. O pequeno Jonas, de 1 ano e 3 meses, é um dos pacientes que precisam de plaquetas para conseguir sobreviver enquanto não se encontra um doador compatível de medula óssea. Muita gente já se mobiliza com a causa. Tem que estar doando, né? Porque o meu filho, por exemplo, sem plaqueta e sem sangue, não consegue continuar à espera dele para um doador. Então, todo dia está tomando bolsa de plaqueta, cada 2 dias tomando sangue, dependendo dos exames que o médico está passando para nós, né, que a gente está tomando esse sangue, essa plaqueta. A gente precisa muito desse sangue, né? E enquanto houver esperança, encontraremos pessoas como o Adriano, que já começa 2014 com um grande gesto de solidariedade. Tem que salvar outras vidas, porque a gente só dá valor a uma vida quando a gente vê uma vida se perdendo, e é complicado. Enquanto eu estava chamando essa reportagem, o pessoal da Santa Casa ligou na nossa redação e pediu para que fizéssemos um apelo também pelo banco de sangue da Santa Casa, que está completamente vazio, sem estoque algum. Então, para doar sangue, você pode procurar o banco de sangue da Santa Casa de Campo Grande ou o Hemosul, que fica na Avenida Fernando Correa da Costa, número 1304. Funciona em horário comercial de segunda a sexta-feira. No sábado, o atendimento vai das 7 da manhã até o meio-dia. Qualquer dúvida, o telefone do Hemosul para informações é o 3312-1502. 3312-1502.